Oi, galera. Oi. Tudo Oi. bem? Olha a fogueira. Fogueira? Uau, quem fez essa fogueirinha? Nossa avó. Ah, que chique, hein? E ela tá com coberta porque ela tá com frio. Ah, Tô com aqui, com roupão e sua coberta. eu também. Ui, vamos esquentar um pouquinho, né? Tchau, gente. Tchau.